David Dias Mandate ato assunto neba jornalista sira ia Parlamento Nacional sexta nei. Tuir Mandate dalang uniku ato solusione in passe politico ia relarang mak dialogo entre líder sira laos eleição antecipada. Tambe eleição antecipada aumenta dit povo ne sofrimento. David Dias Mosu suba líder nacional sira ato respeita povo ne voto ode cumpre promessa ne behato ona ia campanha tamba povo ne hakarak mak desenvolvimento. Ode hadia povo ne moris laos politica ode malo no eleição antecipada. Tem que sada. Raine la os feudal. Raine la os feudal. Raine resultados husi rui ran matabem o cosar bem. Ita valoriza e mania. Ita o hinori ita sirne pele tur. E ma sirve matin la qua leona. Ita quando sama raine lo losi tene sentimenti epa. Ha sama hela ha ne malu sirve. Matene. O hinori ita ne qualia, ita ne halima, ita hamnasa ba malu. Mesira be matene. I barak sirni uan sira la sai buat tida. Uluk bapa nia tempo tande tlipsus ema be resistensi ni uan sira tu skola ne arasta ten ke ismola tun sae. O hin loro liberdade. Hotu hotu bele. Às vezes sir seluk mak di akli utan fali. Tande ti dia demokrasia demokrasia la sirne. Demokrasia o quando skola ne so hin dia ngat onia liberdade be. Hak alamia ne. Onia liberdade ne. Quando halou na opção, ou responsabiliza uma opção. Então, saída, mas eles são antecipados, ou sei que o Bruno, lá tem de resolver o problema, agora a carta eles são antecipados. Então, goza o povo nega. Povo, para a América, a filha neba, loura humanas, valo até monuta. E a sorencela do deputado bancada Partido Democrático Adriano do Nascimento Mos exige o líder partido político Sira a tutur Hamuto no rezeite eleição antecipada. Tamba partido político Sira e Timor-Leste se da Iaida, mas garante a tomanan maioria absoluta. Saune, ok, dalan democrático. Mas bem, a tuba eleição e te sucat lai. Osan hiram a tu saiba eleição. Povo agora precisa osan e te agora hasai osan ba eleição. E depois, eles são ida be partido de lamanan maioria, e depois abam bayar resultado mai mak partido be bolu mal lakoi mal lakoi falai haula koi ne imi blok ne ba ami blok ne mai ita itla fo malu. Eles são tan. Estação continua na fatin. Continua na fatin. Announcer ida mai garante ba hau. Ami manan 50%, ami ne kader 50. Okay, unta eles são antecipada ba. Foi ainda dá, kan esa ne eles são antecipada, AMP mai ho senti kata kesira manan maioria, e resultado hatur sira manan maioria. 34. Mas agora a maioria? Problema fale, não há. Agora ele só fale. Entretanto, o deputado da MP Olinda Guterres declara a MP se continua a exigir. Também a MP, Hamrikla, os primeiro-ministro Tormat Angrua começa a declarar a minha existência. Mas decide-lhe o se conferência ida no anúncio se líder partido tolo ne roto. Cata governo mundo, né? Então, presidente está falando, primeiro-ministro iria para assegurar a nação. Nem a mesa qual é o lugar momento a empresa lá o senhor primeiro-ministro na mesa matur e senhor Karel Xanana Guzmão e senhor conselheiro máximo do partido Kunto Nenia nomos Mambot Karel Xanana Guzmão lá o primeiro-ministro senhor Taurizim qual é nem a mim se dá quando ia na conferência Roma macadinha kata a mim lá hamuto com o senhor nem o ensino. A foi um proposto orçamento geral do Estado batido em Rio Grande do Sul na passa do Parlamento Nacional. Se fechado bolona partido político Sira, o de Russo Hanuin, antes foi decisão da situação política atual. Durante o diálogo, o único partido CNRT que prefere a eleição antecipada. No partido selo que promove o diálogo, também considera a eleição antecipada la garante a tua cota em passe político. Né? Fátima Pereira, Zuanico Pinto, GMN.